tarde, está começando o Espaço I, o programa de inovação do Confeia. Hoje vamos falar sobre preservação do meio ambiente, tema da campanha Fraternidade e a Vida no Planeta, da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. Aqui comigo estão o representante da CNBB, Seção Regional São Paulo, Padre Cícero, e o engenheiro civil da ONG GBC Brasil, Marcos Casado. Boa tarde, muito obrigada pela presença de vocês. Boa tarde, Aloysio Lopes. Boa tarde, Luísa. Prazer estar aqui com nossos espectadores. Esse tema de hoje é realmente muito relevante, a discussão sobre a conservação ambiental, sobre o meio ambiente e sobre o tema da moda, né, que é o aquecimento global. Nós conversávamos aqui um pouco antes que, apesar de ainda haver algumas dúvidas científicas sobre o assunto, não há dúvida, né, de que ele já está causando vários efeitos no desenvolvimento dos países, no próprio clima, que tem se elevado, e mesmo com algumas incertezas ainda, há que se agir, no mínimo, pelo princípio da precaução. E essa discussão ambiental e, pontualmente, do aquecimento global, das mudanças climáticas, estão muito relacionadas ao exercício das atividades profissionais da engenharia, da arquitetura e da agronomia. E é por isso que nós temos dois convidados, né, um profissional, um dirigente religioso que coordena e faz parte da campanha da fraternidade. E não é a primeira vez que o CNBB aborda a temática ambiental em suas campanhas. Então isso é relevante porque interessa a toda a sociedade. E eu gostaria de começar com o senhor da CNBB. Essa discussão do aquecimento global, ela já vem há mais tempo, né? A igreja já tem feito essa discussão nas paróquias com os fiéis, ou ela está começando agora na campanha da fraternidade? Boa tarde, é um prazer estar no Alto TV. Em termos de sustentação ambiental ou preservação do meio ambiente, em 1979, a CNBB já discutiu uma campanha sobre esta envergadura. Mais forte ainda, em 2004, quando discutimos sobre a água, em 2007, a Amazônia, em 2008, colocou a vida, em 2010, a economia, que também tem a ver com esta reflexão, e de maneira muito forte, esse ano, em 2011, com o tema aquecimento global e mudanças climáticas. Vem toda uma discussão, mas esse ano focou toda essa experiência, a vida no planeta, com o aquecimento global e a mudança climática. E para você que é engenheiro, quer dizer, já atua na área de construção civil? Sim. Então, para você que já atua na área, essa questão da mudança climática, ela realmente é urgente? Há que se tomar medidas por parte da sociedade para reverter? Com toda certeza. Acho que o setor da construção civil hoje talvez seja um dos setores que mais agridam o meio ambiente, né? Seja através da, por exemplo, da geração de CO2, o setor hoje é responsável por 35% das emissões de CO2 do planeta, de forma direta ou indireta, né? O que é essa forma indireta? É através de algum insumo ou material que foi usado também na construção civil. E de forma direta com as emissões que são emitidas pelo próprio empreendimento, pelo próprio setor da construção civil. Então a gente tem um peso muito grande e o setor é um dos grandes vilões do planeta. Então, o setor da construção civil, ele vem se estruturando para poder trabalhar conceitos da construção sustentável, né? Não só aqui no Brasil, como no mundo todo. E a gente vê que nesses últimos 3, 4 anos há um crescimento muito grande desse setor da construção sustentável, né? Que é um setor que visa trazer tecnologias, materiais, novos procedimentos de construção que visam diminuir um pouco esses impactos. E o que que... Um minuto só. O que que colabora mais com essa emissão de carbono na construção civil? É, por exemplo, a produção de cimento? Ou é o desperdício de material de construção? O grande vilão hoje é a produção de cimento, né? A gente tem o cimento que tem uma emissão muito grande. Para a gente, tipo, usar um cimento convencional, o CP2, ele gera 600 kg de CO2 por tonelada de cimento produzido. Mas, em contrapartida, a gente já tem um cimento que está disponível no mercado, com um custo menor, inclusive, que o CP2, que é o CP3, que é o cimento que usa escória de alto forno. Então, ele tem duas grandes vantagens ambientais. Primeiro, ele tira um resíduo que é gerado na siderurgia e incorpora como matéria-prima para o cimento, né, na produção desse cimento CP3. E depois, por ter escória de alto forno, ele precisa de um tempo de queima menor. Então, ele gera 260 kg de CO2 por tonelada. Menos da metade. É uma redução muito grande, né? Então, a gente precisa entender e disseminar os conceitos para que as pessoas possam entender, né, o que que tem disponível para a gente poder reduzir um pouco. Quais são as atitudes simples que a sociedade pode fazer para minimizar? Então, acho que
A maior dificuldade hoje que o público em geral tem é de conhecer um pouquinho os conceitos. Quando a gente fala em construção sustentável, a gente fala de conceitos como o uso racional da água, a eficiência energética das edificações, o uso de materiais e tecnologias apropriadas, a própria escolha do local onde eu vou construir para ter o menor impacto possível. Então, a partir do momento que a gente começa a entender um pouquinho esses conceitos, a gente começa a praticá-los. É porque a construção sustentável ela traz grandes benefícios, não só econômicos, como a redução do consumo de água, a redução do consumo de energia, mas também benefícios sociais e ambientais. Quando a gente evita gerar resíduos e jogar isso em aterro sanitário, que hoje 60% a 80% do aterro sanitário hoje é resíduo da construção civil. Então, por que esse resíduo está lá no aterro sanitário? O resíduo da construção civil é para ser reciclado, para ser reusado, né? E a gente tem como melhorar esse processo como um todo. Então, acho que essa é a grande dificuldade, a falta de conhecimento do público em geral. Aí eu não falo nem só do setor dos profissionais da área da construção civil, mas do setor como um todo. Melissa, a sua pergunta oportuna, é, quando na água, a primeira vez eu ouvi falar sobre o aquífero Guarani, fiquei encantado com o seu tamanho e onde se encontra. E conversando, né, estudando um pouco, saber que 2% da água doce, aliás, de 100%, 2% é doce, e saber que no Brasil nós temos uma grande quantidade abundante de água, porém ela está diminuindo, está se tornando escassa, de todo o consumo da água, 70% ser consumido na agricultura, 20% na indústria e 10% no consumo humano. Quando se faz campanha ou se pode dar opiniões em diminuir o consumo, deveria começar por quem gasta mais, por quem consome mais. E alternativas na agricultura, hoje se fala muito em gotejamento, né? É uma alternativa da qual se economiza água e se produz até com qualidade muito superior. Gotejamento é uma forma de irrigação. De irrigação. É de irrigação. Por gotas. Gotas no tronco das plantas, das árvores. Quer dizer, não evapora. Uhum. Né? Vai concentrando ali naquele espaço. Porém, a população tendência a aumentar um pouco mais. E pessoas que ficam muito tempo no chuveiro, lavando calçadas com mangueira, se trabalha a consciência de também utilizar racionalmente aquilo que se usa, teremos economia de água, de energia e também de dinheiro no bolso. Então é um tripé da qual, que com a nossa ação, tudo isso vai gerando economia. Então vejo que aí também essa reflexão nos ajuda a essa pergunta que você coloca. E trazendo até um pouquinho para complementar, no próprio conceito da construção sustentável, a gente visa já colocar dentro dos empreendimentos, por exemplo, uma tubulação para fazer a coleta do óleo de cozinha nos apartamentos, nas casas. Porque cada litro de óleo que você joga pelo ralo da cozinha, você contamina 1 milhão de litros de água. E energia solar. E aí solar. O tratamento fica muito mais caro, inclusive. E energia solar. Trabalha também com esse conceito também, de energia. Né? Primeiro, em aproveitar ao máximo a iluminação natural, né, para reduzir o consumo de energia elétrica e para melhorar bem-estar, inclusive. E aí, o aquecimento da água. O Brasil hoje gasta 4-5 vezes mais caro para tomar banho à noite, quando a gente chega em casa, porque a gente toma banho de chuveiro elétrico, o que é um absurdo. Ou seja, um dos únicos países no mundo que até hoje aquece água para tomar banho em chuveiro elétrico, né, com o potencial solar que nós temos, que é fantástico. Mas o que falta para explorar mais esse potencial? Porque a gente nota hoje um consumidor de baixa renda não tem como adquirir o equipamento para produção de energia solar só para casa. Então, mas essa que é uma grande questão. Quando a gente, o equipamento é caro por quê? Porque você tem pouco. A partir do momento que a gente começa a aumentar essa demanda, a gente começa a baratear os custos também. Então hoje, por exemplo, no programa Minha Casa Minha Vida, ele tem a obrigatoriedade de trabalhar as residências já com aquecedor solar. E hoje o governo paga R$1.400 por cada aquecedor e está saindo para o construtor em torno de R$800, R$900. Então já está começando a haver uma melhora nesse processo. Porque quanto maior a demanda, menor vai ser o preço, isso é fato, né? Em qualquer coisa. Quando começa a faltar, as pessoas começam a fazer isso de uma forma melhor. Uhum. Né? Então é um outro conceito que a gente usa muito, é o aquecimento solar. Né? Não só para aquecer água, que é o solar térmico, que a gente chama, mas também para gerar energia, né? Que é o fotovoltaico. Que a gente gera energia através de energia solar. Antigamente usava muito no interior serpentinas, né? Mas era aquecida a lenha, ou seja, produzia mais carbono também. Não era ambientalmente sustentável também, né? É, se bem a gente usava uma madeira que é um bem que é renovável, né? Dependendo do tipo de madeira. Mas era você já fazer um reprocessamento também. Você estava cozinhando e usando aquela vapor para esquentar a água também. Ah, correto. Então, ao invés de perder energia, exato, você estava correndo. Um reuso daquela energia que estava sendo gerada ali. Já você falava da serpentina, eu não conheci, mas conheci a produção de gás a partir das fezes dos animais. Colocada em uma câmara. Os biodigestores? Isso, sim.
Então, alternativo também. Produz gás, né? O animal, o boi, é um grande produtor, né, de CO2, mas se utilizava, quer dizer, não produzia mais energia. Se utilizava aquilo que foi produzido, CO2, para gerar gás para dar luz às fazendas. Tem a geração de lixo, Melissa, do lixo, né? Aquele documentário Lixo Extraordinário mostra, por exemplo, aquelas cenas noturnas, algumas chamas, assim, né? Fogo no meio do lixo, aquilo ali é o metano, que é o gás que está queimando, né? E esse metano pode ser aproveitado. E, aliás, esse metano é um grande causador do aquecimento global, até mais que o CO2. Muito pior que o CO2. Né? Temos uma pergunta aqui do Frederico Ribeiro para o Padre Cícero. Como será diferenciada a campanha nas regiões urbanas e nas regiões rurais, principalmente no norte do país, onde a floresta é um meio de sustento das famílias? Desde 2007, quando se discutia a Amazônia, estava conosco o Ivo Poleto. Ele chamava a atenção, ele coordena a Comissão Pastoral da Terra Nacional, e ele chamava a atenção de que a produção de soja e de gado na região amazônica está devastando imensidões de áreas. As problemáticas urbanas diferenciam-se das rurais devido ao próprio desenvolvimento das cidades, né? Nós temos aqui os transportes, e transportes que é movido à energia elétrica, movido ao combustível fóssil. Nas cidades do interior, a discussão da campanha da fraternidade, ela tem uma intensidade menor, devido à locomoção de pessoas para o conhecimento. O que se pode trabalhar? Sistema de comunicação, via televisão, internet, e nos pequenos grupos, nas comunidades. Então, viria esse diferencial. Aqui, na cidade grande, para o conhecimento desta campanha, a locomoção das pessoas facilita um pouco a concentração, estudo, reflexão e crescimento. No interior, nas grandes cidades, mas que são distantes umas das outras, há uma dificuldade maior para o conhecimento. Eu vejo que, quanto mais puder disseminar as informações, trocar ideias e trabalhar a consciência das pessoas, vejo que aí há um diferencial. Vejo que ter uma mentalidade de mudança e ter uma mudança de mentalidade, isso vai significar em bons resultados, não só no presente, mas também para o futuro. Marcos, existe uma ideia de que a sustentabilidade é cara, as edificações sustentáveis são mais caras, eu digo o preço final, né, do imóvel. Na sua avaliação, é verdadeira essa ideia ou sustentabilidade tem a ver com consciência? Isso é uma pergunta excelente, que a gente precisa disseminar um pouquinho esse conceito, que na verdade tem essa ideia de que a construção sustentável é muito mais cara do que a construção convencional, e na verdade não é. Hoje a gente tem no Brasil mais de 230 empreendimentos buscando uma certificação que a gente promove, que é a certificação de construção sustentável, e 24 delas já foram certificadas, e o custo a maior dessas construções em relação à construção convencional foi em torno de 2% a 5%. Então, quer dizer, o custo é menor. Então, a gente costuma falar até que é o caro que sai barato. Por quê? Porque a gente investe, sim, um pouco mais no início, né, com novas tecnologias, com novos conceitos, mas a gente tem um retorno operacional muito mais rápido. A partir do momento que eu uso, por exemplo, o aproveitamento de água de chuva, poder fazer um uso dessa água em fins não potáveis, né? Lavagem de carro, para base sanitária, assim por diante, eu vou estar economizando água. A partir do momento que eu aproveito melhor a iluminação natural, que eu troco a minha lâmpada, que é uma lâmpada de 40 watts, para uma lâmpada de 26 watts, fluorescente, eu economizo energia. Então, o custo operacional, né, o condomínio, se for um prédio comercial, condomínio ou residencial, no final do mês, ele é mais barato. Então, esse retorno financeiro, ele se dá muito mais rápido. Né? Os estudos mostram que numa construção convencional, o retorno do investimento, que a gente chama de payback, ele se dá de 5 a 10 anos. Enquanto na construção sustentável, ele se dá de 3 a 5 anos, no máximo. Então, vale a pena, assim, a gente investir um pouco mais no início, porque a gente vai ter um retorno operacional. Né? E além de todos os outros benefícios sociais e ambientais que a gente promove dentro do conceito. Nós vamos exibir agora, Luiz, uma reportagem que mostra uma solução para os resíduos sólidos na Usina Verde, localizada no Rio de Janeiro. Resíduos que iriam ser destinados para os aterros sanitários são transformados em energia. A nossa usina aqui tem a finalidade principal de incinerar o lixo doméstico, né, o lixo que aqui na nossa cidade vem da Colurbe, e
aproveitamos o calor gerado e geramos energia elétrica. E os gases provenientes dessa incineração são devidamente purificados e lançados para a atmosfera totalmente sem nenhum contaminante nocivo ao meio ambiente. A gente utiliza cerca de 50 pessoas na área de catação, onde nós selecionamos os materiais que possam ser reciclados, e aquilo que não pode ser reciclado, que não tem serventia alguma, que é basicamente matéria orgânica, plástico, contaminados, nós incineramos no nosso lixo, no nosso incinerador. A quantidade de lixo gerada por uma população é capaz de gerar energia elétrica que atende cerca de um terço dessa população. Ou seja, aqui no Rio de Janeiro, considerando que nós tenhamos aí 9 milhões de pessoas, se nós incinerássemos todo o lixo, em vez de jogar no aterro como jogamos em Gramacho, em Bangu, contaminando todo o meio ambiente, se nós incinerássemos esse material totalmente, éramos capazes de fornecer energia elétrica para cerca de 3 milhões de pessoas. É muita energia que nós estamos desperdiçando. Além de desperdiçar, nós contaminamos o solo, o lençol freático, nossas águas, o meio ambiente, jogando metano para o meio ambiente, da decomposição do lixo, que vai ter um efeito, ele é mais nocivo para o efeito, para a geração de efeito estufa, do que o próprio CO2. Essa tecnologia semelhante à nossa já existe no mundo há mais de 50 anos. Então, o Japão, na Europa, os Estados Unidos, já se faz isso há muito tempo. Na Alemanha já se faz há mais de 60 anos. Mas só que são tecnologias muito caras, que se trouxer para o Brasil, não tem um retorno financeiro que motive os empresários a seguir essa tecnologia, essa solução, né? Essa é uma solução viável, então, para os centros urbanos. Com certeza. A gente tem um grande problema hoje, por exemplo, na construção civil, que 60% a 80% dos resíduos que vão parar em aterro sanitário hoje são resíduos da construção civil. Né? Sendo que não tem um porquê eles estarem lá no aterro sanitário, que é para receber lixo doméstico, lixo orgânico. Né? Mas eles, infelizmente, vão parar na construção civil, lá no aterro. Mas a gente tem uma resolução econômica, que é a 307, desde 2003, já direciona a forma correta de fazer o gerenciamento dos resíduos da construção civil. Só como uma resolução, quando ela não tem força de lei, ela acabou ficando adormecida no mercado. Muito poucas as empresas, né, que resolveram aplicar esse conceito do plano de gestão de resíduos nas obras. Hoje, agora, com a aprovação da política nacional de resíduos, isso vai se ganhar força de lei. Então, a gente vai ver uma tendência disso acontecer e melhorar bastante. Mas quando as obras que a gente está certificando que obrigatoriamente a gente tem que aplicar esse conceito, a gente consegue reduzir até 90%, 95% dos resíduos que poderiam estar indo para o aterro sanitário estão sendo reciclados e estão sendo reaproveitados. A gente tem um exemplo lá no Rio de Janeiro, da Help, antiga Help, onde vai ser construído hoje o Museu da Imagem e Som, que teve 98% dos resíduos reaproveitados, né, ou reciclados. Então não tem o porquê mesmo a gente trabalhar, né, a geração de resíduos para ir a parar em aterros sanitários. E a geração de energia através do lixo é uma grande saída. Né, que o lixo hoje não vai deixar de produzir, a gente vai cada vez produzir mais. E hoje já existe até o mercado de carbono, né? Sim, desde a vigência do protocolo de Kyoto, essas empresas que fazem essas economias podem compensar isso, sim, né, vender os créditos. É, né? A própria Aterro Gramacho, Aterro Bandeirantes aqui em São Paulo, eles ganham muito hoje na venda do crédito de carbono. Né, gerado nos próprios aterros. Vocês acham, quer dizer, vou dar um pulinho na questão internacional e depois voltaremos na campanha da fraternidade. Vocês acham que o fato de termos esses tratados internacionais, né, as conferências do clima, sempre gera algum tipo de tratado, né? Metas para reduzir a emissão de gases de efeito estufa, mas parece-me que o comprometimento das empresas ainda é pequeno. Porque mesmo se tem um tratado ratificado por um governo, parece-me que as empresas ainda não estão tão envolvidas, né? Sim. Será que está faltando financiamento para isso? Para adaptação de tecnologia? Eu acho que talvez nem financiamento, eu acho que falta mesmo é a vontade de fazer. Né? Os tratados são legais porque te dão uma visão global, né, de quais são as metas, mas a sustentabilidade a gente só resolve com ações locais, né? O objetivo é global, mas a ação tem que ser local. Se cada um fazer a sua parte, a gente não vai chegar a lugar nenhum. Eu acho que esse é o grande problema, porque às vezes nem tudo é investimento financeiro. Às vezes, muitas tecnologias podem ser feitas até com custo menor do que a das técnicas convencionais.
né? Então, eu acho que falta um pouco mesmo, é foco, né, em querer fazer as coisas diferentes, em querer reduzir os impactos para poder as coisas acontecerem. Eu acho que a sua pergunta ela é respondida na matéria anterior, quando aquele senhor chamava a atenção do investimento. Né? É, a última, em Copenhague, nosso ex-presidente, no seu discurso, foi aplaudido 3 vezes. E qual o resultado de Copenhague? Nenhum. Não teve nenhum tratado assinado ali em Copenhague. Então, é, para aderir a uma campanha e uma consciência de diminuição de efeito estufa, é preciso investir em tecnologia para reter toda essa, ou pelo menos diminuir a produção. E não se quer diminuir a produção. Quer dizer, e a produção, produzir mais para ter mais lucro. Então, é uma questão também econômica. Agora, para investir em tecnologia, precisamos de mais educação. Sim. Essa campanha da fraternidade, quando fala da questão ambiental, aborda também essa questão da formação? Da formação, tanto de formação, mas também de informação. Quer dizer, são dados novos que o mundo religioso ou laico não teve contato. A não ser na universidade, na academia, onde se debruça sobre os temas e se conhece sobre isso. Então, ela traz, essa campanha traz para o Brasil todo, e quem tem contato com essa reflexão, os textos manuais, de informação e também no aspecto educacional. Celebrando esses dias nas comunidades, mesmo que o tema da campanha não seja muito inserida na liturgia, mas a gente tira ali uns 10 minutos, faz uma reflexão um pouco mais demorada, até de meia hora, e fala com conteúdo de informação às pessoas. E tratando com as pessoas para que também vá crescendo nessa consciência. Se a gente usa o termo religioso falando da palavra, mas também tendo um tempinho ali na reflexão, na missa, para transmitir esse conhecimento, essas informações às pessoas. E aí vai crescendo. Porque nos grupos, logo após a noite, ou nos encontros de rua, de evangelização, as pessoas nas famílias também falarão sobre isso. Dizendo um palavrão, fofoqueiros da consciência ambiental, né? Ele vai transmitindo com as pessoas, com outras pessoas, discutindo sobre esse tema. Então, isso acho que vale a pena incentivar, motivar esse conhecimento. Tem uma pergunta aqui para o padre Cícero. Gostaria de saber por que a Igreja Católica não escolheu o tema de combate à fome, já que tem muita gente passando fome no mundo. É do Joel Cardoso. Certo. Em 1985, eu morava na cidade que eu nasci, lógico, né? Não falo ai, mas é um pouco próximo. Eu lembro que o cartaz da campanha mostrava uma família segurando um bebê aqui no braço e uma cerca de arame farpado. Aquela ali foi a que me marcou mais, porque tratava da fome. E naquela época a gente passava essa experiência, porque foi um tempo da seca no Nordeste. E depois aí, discuti economia no ano passado, em 2010, também se discutiu sobre isso. Quer dizer, não explicitamente, mas se falava também de fome. Já como foi discutido, e atualmente a gente tem observado, a campanha da fraternidade no Brasil, ela está na terceira etapa. Então, ela está abordando temas mais amplos, mais complexos. Falando de meio ambiente, falando de economia, intrinsecamente se fala de fome, ou de riqueza, ou de economia, ou de sustentabilidade. Até porque o aquecimento global interfere na produção de alimentos. Isso. Ou se for um sentido de gelo, também interfere. Então, se dá para se inserir nesse tema, discutindo também as questões da fome. Quer dizer, um tema abordado, por exemplo, posso dizer, no próximo ano, nós já temos um tema definido em 2012, que é saúde pública. Não dá para se discutir todos os temas em todas as campanhas da fraternidade, porque temos uma por ano, né? Então, nós temos aí, e até, para quem fez a pergunta, sugerir ir uma comunidade, numa diocese, numa paróquia, porque na avaliação da campanha da fraternidade, tem lá um espaço para sugerir temas para as campanhas futuras. Então, vai lá, incentiva conosco na avaliação, escreve para nós, nesse sentido, porque aí é um conjunto, não é uma opinião isolada, mas é um grupo de pessoas que está motivando esses temas para serem discutidos. Certo, então, respondendo ao Joel Cardoso, a gente vai fazer um pequeno intervalo. Fique ligado no Espaço I.
Financie essa escola. Prepare-se. Logo um recém-formado cruza com você. É nóis. Pode chegar. Só firmar. Pra mudar o mundo. Aprenda esse refrão. O jovem não é problema. O jovem é solução. Existem coisas que estão presentes em nosso dia a dia e a gente não nota. Mesmo assim, elas continuam ali para trazer mais qualidade de vida e segurança para todo mundo. Por trás de todas essas coisas, existem os projetos, as construções e, o mais importante, os profissionais. E para eles, existe o Confea CREA. Custe competência e ética. Encontre os profissionais do Confea CREA. Estamos de volta ao Espaço I. Vamos ver quais são as dicas de cursos pelo Brasil. O CREA Rio de Janeiro... Abertas até 23 de maio, as inscrições para o Prêmio Internacional para Projetos de Construção Sustentável. Para informações, ligue 11-5180-8763, envie um e-mail para marina.oliveira@housing.com ou acesse o site www.housingawards.org. Em São Paulo, acontece o 40º Simpósio Internacional de Educação em Engenharia, de 27 a 30 de março de 2011, em São Vicente, região metropolitana da Baixada Santista. Para informações, acesse www.copec.org.br. Também acontece em São Paulo a 4ª Conferência Regional sobre Mudanças Globais, o Plano Brasileiro para um Futuro Sustentável, de 4 a 7 de abril. Para informações, acesse www.aquaviva.com.br. No Rio de Janeiro, acontece o curso presencial por videoconferência de estruturas metálicas. Com carga horária de 40 horas, tem início dia 14 de março e acontece às segundas e quartas-feiras, das 18h30 às 22h30. O palestrante, Sr. Glauco José de Oliveira Rodrigues, voltado para profissionais de nível técnico e superior da área de óleo e gás. Para informações,
Programa Progredir, CREA Rio de Janeiro. Telefone 021-2179-2000. Voltado também para profissionais de nível técnico e superior interessados na área de óleo e gás, acontece o curso Estruturas Metálicas Dimensionamento, com início dia 14 de março. Para informações, Programa Progredir, CREA Rio de Janeiro. Telefone 021-2179-2000. Outra opção do Programa Progredir é o curso Fundamentos em Gerenciamento de Projetos, de 14 de março a 3 de maio, com carga horária de 40 horas. Ainda no Rio de Janeiro, acontece o curso para certificação PMP, de 19 de março até 28 de maio, aos sábados, das 9 às 16 horas. Para informações e inscrições, www.clubegp.com.br ou pelos telefones 021-2261-3712 ou 021-7886-4225. Na Escola de Engenharia da UFF, acontece o curso de Inferência Estatística Aplicada à Avaliação Imobiliária, de 24 a 26 de março, das 18 às 22 horas. Para informações, www.telecom.uff.br ou pelos telefones 021-2629-5517 ou 021-9565-4801. A PUC Rio de Janeiro realiza curso de Engenharia Legal, Avaliações e Perícias Judiciais, dia 30 de abril, das 10 às 16 horas. Local, Avenida Marechal Câmara, 186, 7º andar, Centro do Rio de Janeiro. Voltado para profissionais graduados em Engenharia e Arquitetura, universitários e profissionais atuantes na área de Engenharia de Avaliações e Perícias. Inscrições até 21 de abril. Para informações, www.cce.puc-rio.br. Em Brasília, acontece o Seminário sobre Inovação e Tecnologia da Informação. Realização, Associação das Empresas Brasileiras de Tecnologia da Informação. Dia 15 de março, terça-feira, das 17 às 20h30. Local, Salão Nereu Ramos, Anexo 2, Congresso Nacional. Endereço, Praça dos Três Poderes, Brasília. Para informações, ligue 061-4501-8302. Em Goiás, acontece o workshop Certificação de Instalações Elétricas, dia 16 de março, das 8h30 às 12h30. Local, Auditório do CREA Goiás, Rua 239, Setor Leste Universitário. Para informações, envie e-mail para secretaria@abracopel.org.br ou acesse o site www.abracopel.org.br. Também acontece em Goiás o workshop NR6, Equipamentos de Proteção Individual, NR10, Serviços em Eletricidade e NR12, Proteção de Máquinas e Segurança em Medições Elétricas. Dia 16 de março, às 13h30, no auditório do CREA Goiás, Rua 239, Setor Leste Universitário. Para informações, www.abracopel.org.br. Em Santa Catarina, acontece o Congresso Pan-Americano de Meio Ambiente e Desenvolvimento Humano, de 22 a 24 de maio. Local, Associação Catarinense de Engenheiros, Florianópolis. Para informações, acesse o site www.comiteupad.com. madh.org.br. Marcos, a ONG GBC está trabalhando na certificação das obras da Copa. Como que funciona? Isso, a gente promove um modelo de certificação, LEED, que ele vai trabalhar dentro dos projetos da Copa do Mundo e Olimpíadas, né, aqui no Brasil, a certificação dessas construções com o objetivo de serem sustentáveis, né? Então, trabalhando aqueles 5 conceitos que a gente falou, eficiência energética, uso racional da água, né, os espaços sustentáveis, a questão da qualidade ambiental interna, né, e materiais e tecnologias que são empregados dentro dessas obras, sempre com o objetivo de reduzir o impacto das construções, né, que vão promover, né, as infraestruturas necessárias pra, tanto para a Copa como para as Olimpíadas, no Rio 2016. A Luísa, o Confeia e o Sinaenco vão promover 12 audiências públicas, né? Ah, exatamente. Vamos começar agora. É, no dia 29 de março, a primeira vai ser em Brasília, depois dia 5 em Belo Horizonte. As datas e os horários estão disponíveis no site do Confeia, que é o www.confeia.org.br.
www.ecoprojetos.com.br. Qual que é o objetivo dessas audiências? É para que as empresas, governos, apresentem os projetos relacionados à Copa, não só de reforma de estádios, projetos de mobilidade urbana, por exemplo, né, do transporte, trânsito, para que a sociedade conheça e os profissionais também possam interagir, né, fazer recomendações técnicas, né, para que seja aperfeiçoado esses projetos. As 12 audiências, então, promovidas pelo CONFEA e pelos CREAs, têm apoio do SINAENCO, apoio da CEBIC, o Instituto Etos, que acaba de lançar o projeto Jogos Limpos, também vai estar conosco, debatendo um pouco a necessidade da transparência na execução dessas obras. E a Copa é o tema do Giro pelos CREAs de hoje. O CREA Rio de Janeiro já teve acesso aos projetos da Copa? Não, aos projetos do Maracanã, exatamente, ainda não. Mas nós tivemos acesso a alguns dos estudos, alguns dos planejamentos que foram feitos e estamos acompanhando de perto. Nossa fiscalização tem ido sistematicamente ao Maracanã, acompanhando todo esse trabalho, que nesta fase é um trabalho mais de demolição, né? Mas de qualquer forma, são trabalhos muito importantes, porque no trabalho de demolição já estão surgindo problemas. Para se ter uma ideia, já se sabe que as obras do Maracanã vão custar cerca de 200 milhões a mais do que aquilo que estava previsto inicialmente. Então, isso tudo está sendo acompanhado pelo CREA. Nós sabemos que as obras do Maracanã são o coração, né, do que vai acontecer no Rio de Janeiro, e o Rio de Janeiro vai ter um papel muito relevante e já está escolhido ou para abertura ou para encerramento. A CREA do Rio de Janeiro já está se organizando, nós já temos pessoas destacadas para essas audiências públicas. O Rio é uma caixa de ressonância, então nós estamos fazendo esta preparação com muito carinho para que tudo dê muito certo, e nós acreditamos que isso acabará repercutindo a nível nacional. Então, o CREA está muito envolvido e estamos muito otimistas que isso vá repercutir, até porque lá também é a sede da CBF, lá tem muitas questões relacionadas com o futebol, né? É uma das capitais do futebol. Então, nós achamos que nosso trabalho nessa audiência vai ser muito bom. Os desafios são muito grandes, exatamente porque nós estamos numa fase em que não só o CREA do Rio, mas todos os CREAs estamos introduzindo a partir de uma lei que foi criada, uma legislação que foi criada a partir do trabalho dos CREAs e do CONFEA, que é a introdução do laudo de engenharia em todos os estados, para haver jogos oficiais. Então, isso está tendo um impacto, porque os clubes de futebol não estavam habituados a isso. O laudo de engenharia é muito importante para trazer uma segurança preventivamente. E, de outro lado, os nossos colegas engenheiros e as empresas de engenharia também não estavam habituados a fazer esse modelo de laudo. Então, nós estamos fazendo, de certa forma, um acompanhamento dos dois lados, e isso está sendo muito positivo. Para você ter uma ideia, isso gerou, da parte do Ministério Público, uma procura ao CREA. Eles vieram ao CREA para que nessas questões trabalhássemos em conjunto e assim dessemos realmente uma garantia sólida para todos os que frequentam os estádios. Não só os jogadores, a parte esportiva dos times, mas todos os frequentadores. Esse convênio já foi assinado e repercutiu muito bem,
e com isso os clubes de futebol estão mais conscientes de que tem que fazer o laudo de engenharia. Isso prestigia o CREA, prestigia o nosso sistema Confecrea, prestigia a engenharia de um modo geral. Muito obrigada. Vocês acabaram de assistir a entrevista com o presidente do CREA Rio de Janeiro, Agostinho Guerreiro, feito pela jornalista Rafaela Maximiliano, do CREA Mato Grosso. Padre Cícero, há um evento programado já para o próximo domingo, dia 20 de março. Sim, nós, ali de Santo André, Diocese de Santo André, estamos promovendo uma caminhada penitencial pela paz e pela vida no planeta. Nós queremos fazer um trajeto histórico, né? Saindo da Estação da Luz, indo até Rio Grande da Serra, de trem, de Rio Grande da Serra ir para Paranapiacaba a pé. São 12,5 km. Esse trajeto foi feito pelos portugueses na colonização, feito pelos padres missionários que iam para Paranapiacaba, e nesta área moravam também, viviam os índios tupiniquins. Então nós queremos fazer esse trajeto missionário, histórico, cultural, e conhecer Paranapiacaba, que é uma pequena cidade, um pequeno vilarejo, construído pelos ingleses. Ali, nesse trajeto, tem a capela mais antiga da ABC, completando agora 400 anos, a Capela Santa Cruz. Então, nós estaremos andando, fazendo esse trajeto. Na chegada, teremos a missa, depois a apresentação cultural, musical, lá em Paranapiacaba. Marcos, a sustentabilidade gera os chamados empregos verdes. Há uma preocupação em capacitar os operários? Ah, acho que talvez nem só os operários. A gente tem hoje a gente vai ver nos cursos de engenharia, de arquitetura na universidade, são muito poucos os cursos que hoje começam já a enfocar essa questão da sustentabilidade. A UGBC tem feito várias parcerias com algumas universidades e com os CREAs, e lançando cursos de capacitação, como cursos de MBA, de pós-graduação e de especialização, né, que a gente tem em parceria com o CREA em Alagoas, no Paraná, o CREA de Recife, né, já turmas de MBA em construção sustentável, que é para capacitar os profissionais a entenderem o conceito e poderem praticar. Né, e com esse movimento, inclusive, de Copa que a gente tem, a gente já está faltando profissionais. Essa semana o pessoal lá de Salvador me ligou, o pessoal de Brasília também ligou, eles estão precisando contratar profissionais que tenham já esse conhecimento e a gente ainda não tem. São poucos os profissionais ainda formados no Brasil com essa capacitação. Então é uma forma até de a gente procurar desenvolver os profissionais a se capacitarem. E aí quando a gente desce para o chão de fábrica, a gente diz, né, o canteiro de obra, também há uma capacitação, só que é uma capacitação um pouco mais simples, porque quando a gente trabalha na consultoria, para a construção sustentável, a gente geralmente tem uma empresa de consultoria que já faz a capacitação também dos profissionais. E se eles não estiverem envolvidos no processo, a gente não chega a lugar nenhum. Porque vai depender muito da ação deles para que a gente consiga atender os critérios todos exigidos. Aloysio Lopes, suas considerações finais. Então, Melissa, na verdade eu quero fazer um anúncio de um outro debate, que eu acho que poderíamos tratar em outro programa, né? Claro que esse aquecimento global não se esgota aqui, é um assunto que nós discutimos ainda por muitos anos, né? Porque precisamos que as pessoas compreendam melhor e atuem também para mudar essa realidade. Mas no mercado de trabalho hoje há uma grande demanda por profissionais mais qualificados, né? Tem até dúvida se falta engenheiro, não falta engenheiro, e está se constatando que temos muitos engenheiros, mas não ainda com a qualificação que o mercado está necessitando, né? Até porque tem muitos profissionais que estão fora da área, atuando em outras atividades. Então, nesta quinta-feira, dia 17, em Belo Horizonte, o Sindicato de Engenheiros, com apoio do CREA e do CONFEA, vão promover um debate sobre essa escassez de mão de obra, né? Escassez com ponto de interrogação, porque é justamente para debater com especialistas onde encontram esses profissionais. Então, os interessados, procurem lá no site do CONFEA, www.confeia.org.br. Padre Cícero, muito obrigada pela presença. Marcos, muito obrigada. A gente fica por aqui até a próxima segunda-feira.